Olá a todos, muito bom dia! Sejam muito bem-vindos ao seu programa Manhãs da TV, muito pertinho do Natal, mas ainda com muitas sugestões para si. Exatamente, muitas surpresas também. E é um prazer estar consigo, onde quer que nos esteja a assistir, norte a sul do país, toda a Europa, norte da África, toda a parte do mundo, através também da nossa plataforma de internet, curiacostv.com. Você é o nosso convidado de honra e você já sabe, se costuma acompanhar mim, a Sara, toda a equipa de Manhãs, nós temos sempre convidados muito especiais para si. Exatamente, e se tem um projeto e gostaria de vir ao nosso programa, temos todo o gosto em recebê-lo, poderá vir ter connosco e também mandar uma mensagem privada no nosso Facebook ou mesmo através do nosso e-mail manhãs@gmail.com. Entre em contacto connosco também através do nosso contacto telefónico para que você possa trazer o seu projeto até nós e dar a conhecer ao mundo. Se ele é importante para si, também é importante para nós. Exatamente, e iremos ter todo o prazer em apresentar. Agora, se você está, como já sabe, falta 5 dias para o Natal, já pensar, eu ainda não sei o que é que eu vou dar de presente, eu ainda não sei o que é que eu vou dar à minha avó, à minha mãe, ao meu mais que tudo, à minha mais que tudo. Olha, não se preocupe, na primeira parte do programa nós vamos estar com uma convidada muito especial, Patrícia Rodrigues, do Thinkout, está cá connosco. Ela já esteve há um mês ou dois atrás connosco, só que hoje traz novidades mesmo fresquinhas, olha, mesmo boas para a altura de Natal. Se calhar ficou um bocadinho em cima, mas eu acho que, dado que somos ao Manhãs TV, se você disser, Patrícia, eu estive a vê-la no Manhãs TV, por favor, consegue-me desenrascar, eu acho que ela lhe consegue ajudar. Ela traz aqui uns presentes que você não pode perder. Na segunda parte vamos estar à conversa com o Rodrigo Tomás, do 11, portanto vamos conhecer... Exatamente, esta agência fabulosa que também costuma estar aqui connosco, mas ele costuma estar atrás das câmaras e hoje vai estar à frente das câmaras, portanto você vai poder conhecer todo este projeto e tudo aquilo que nós temos aqui para si hoje. Gostamos que você esteja connosco, que você continue connosco nesta uma hora que nós estamos consigo e nós voltamos já. Até já. Já estamos de volta. Estamos de volta. Temos aqui connosco a Patrícia. Bom dia. Bom dia. Bem-vinda mais uma vez. Obrigado. É muito bom estarmos novamente juntos e também porque nós gostamos sempre de saber as novidades. Então, você trouxe uma série de coisas novas, portanto, ainda continua com muito trabalho. É verdade. Esta altura de Natal nós perdemos aqui um bocadinho a cabeça e não conseguimos lançar só meia dúzia de produtos e lançámos assim muitas novidades. Todas as coleções cresceram e, portanto, existem novidades em todas as coleções, assim como produtos novos também. Para além das coleções da coleção nova, temos produtos novos também. Só para matar-vos um pouco a curiosidade, antes de continuarmos com a conversa, vocês dizem, mas quem é o Thinkout? Quem é a Patrícia? Bem, é uma marca de lembranças portuguesas, nascida em Sintra em 2016, pelas mãos daqui da designer, Patrícia Rodrigues. Em 2020, a marca recria, desde 2020, recria símbolos culturais tradicionais de forma muito original e criativa. Pode-nos dar assim um cheirinho de que forma é que você pega nesses elementos tradicionais portugueses e os recria? O que é que faz com eles? Como é que trabalha com eles? Pronto, nós, por exemplo, temos uma coleção que retrata as expressões portuguesas e, portanto, pegamos em frases que nós usamos no dia-a-dia, ou algumas até um bocadinho já mais esquecidas, como vai chatear Camões, e transformamos isto numa peça usável, portanto, numa t-shirt, num saco, para continuarmos a garantir a nossa cultura e a longevidade dessas expressões. Pegamos também adjetivos dos quais nós tratamos a nós próprios, familiares ou amigos, de jeito mais ou menos carinhoso, como o mau feitio, e também colocamos isto em peças como suetes, t-shirts, canecas. Agora vamos trazer chinelos e meias quentinhas. É tudo para ficarmos quentinhos e preparados para o Natal. É verdade. Como é que você se apaixonou por esta área do design e da criatividade, da arte? É assim, desde sempre, aliás, eu já na altura do secundário faço artes. Quando me candidato ao ensino superior, eu por acaso estava assim muito inclinada para ir para a arquitetura, felizmente não entrei, tão bom. E o pensamento primeiro foi, eu vou fazer o primeiro ano em arquitetura e em design, foi a segunda opção, e depois troco para a arquitetura. E a verdade é que isso não aconteceu. Depois de um primeiro ano de curso, eu decidi ficar porque era realmente aquilo que eu gostava. Portanto, mais uma vez, há males que vêm por bem. Mas que no fundo a arquitetura e o design acabam por ficar um pouquinho interligados, embora sejam coisas completamente diferentes, mas é criar. Exatamente. Portanto, o que você gosta é de criar. Sim. Não é? Neste caso, usar as expressões tão próprias nossas, mas criar coisas fantásticas que as pessoas possam passar de geração em geração, não é? Portanto, fazer sempre lembrar. E o seu processo criativo?
Como é que é? Isso é muito... É vasto. Para além de toda a investigação que está feita, ainda em setembro, quando estivemos a desenhar a nova coleção, eu tenho papeizinhos recortados com vários dizeres, com várias expressões, com vários provérbios. Então, às tantas, na minha mesa da sala, eu estico os papéis todos e tento dividir aquilo por temas. E quando eu decido o tema da nova coleção, então eu vou a todos os dizeres e todas as expressões que eu tenho nesses papelinhos a selecionar os que se enquadram dentro do tema escolhido, e depois é uma questão de selecionar, que às vezes é difícil essa parte do selecionar quais é que realmente vão ficar, às vezes é difícil. Esta nova coleção é o oposto da coleção anterior. Portanto, a coleção anterior chamava-se Amizades à Portuguesa, que eram aqueles nomes fofinhos, uhum, que nós chamávamos de Malfeitio, Espírito de Contradição, Bicho do Mato. Portanto, aqueles nomes menos bons, vá, num tom de brincadeira, claro. Esta vem fazer o oposto, ou seja, vem numa ode ao amor próprio ou a incentivarmos o outro a ter amor próprio. E, portanto, já fala de expressões como edição limitada, porque somos todos especiais e somos todos únicos. Uhum. Coisinha sexy, porque todos nos devemos sentir bem connosco próprios. E especial de corrida, porque, afinal, também somos todos especiais. E, portanto, decidir estas três expressões para lançar esta nova coleção foi difícil, porque temos muitas. Uhum. A cultura portuguesa realmente é fantástica e temos imensas expressões. Para já selecionámos estas, mas a intenção é que a coleção possa crescer. Uhum. Você participou também em duas feiras, não é? Podemos dizer assim. Sim. Não é? Que foi no campo pequeno, em dois períodos diferentes, não é? Sim. Como é que foi? Como é que correu? Foi bastante, bastante positivo. As pessoas, mais uma vez, lá está, passam à frente do stand e riem-se, acabam por conseguir no nosso stand comprar uma prenda para cada elemento da família. E prendas que acabam por ter um significado muito especial, uhum, porque estas expressões também são muito especiais. Mas pronto, ainda estamos aqui a ver se a edição limitada consegue bater o Malfeitio. Eu ainda tenho algumas dúvidas. Essa do Malfeitio é muito boa. Você, para quem está a assistir o programa e também gostaria de entrar neste ramo, que é o ramo dos gifts e das lembranças e dos presentes, quais é que são os desafios, mas também as recompensas deste ramo? É assim, primeiro há bastantes desafios e depende sempre da forma de produção. No nosso caso, nós precisamos de maquinaria bastante grande, porque temos uma rotativa para fazer as t-shirts em serigrafia de forma manual. Existem outras técnicas, se calhar não tão duráveis e não com tanta qualidade, mas existem no mercado outras técnicas. Portanto, além do investimento na maquinaria, no processo criativo, no meu caso eu tenho uma vantagem, que eu tenho de base uma formação em termos de design gráfico que me ajuda em todas estas questões também. Portanto, é necessário haver algum tipo de formação, ou mesmo uma pessoa ser autodidata nesse aspecto. Portanto, quer dizer, nem toda a gente precisa de um curso superior para ser o que quer que seja. Nós às vezes podemos fazer o nosso próprio caminho. E depois é muito isto, muito erro, muita resiliência, muito trabalho em termos de produção. E como da última vez que aqui estive, eu disse, é me, myself and I. Assim foi para toda esta produção. E prepararmos um Natal com a produção foi muitas noites a fazer serão. Portanto, às vezes, quando se fala de trabalhar das 9 às 6, é cansativo. Quando se passa para um trabalho próprio, exato, um investimento, às vezes até se trabalha mais, trabalha-se com mais gosto. E isso faz toda a diferença. Mas no seu caso, o seu projeto, ele é muito especial. Não só pela qualidade do material, que já tive a oportunidade de falar do feedback dos seus clientes no outro programa, como eles diziam que a estampagem, mesmo a roupa e não só, dura, mas também é a promoção da cultura portuguesa que você dá, por exemplo, a quem é... quem pega neste material e vai para o estrangeiro, ou quem é do estrangeiro e encontra este material, começa a perguntar e passa-se um pouco a nossa história. Você está a promover a cultura portuguesa. Sim, sim. E não só. De um público muito especial que eu tenho é o imigrante português, que está fora e vem cá de férias e dá imenso valor a isto. E eles sentirem-se em casa e sentirem-se mimados é muito gratificante também. O estrangeiro, seja turista, seja o estrangeiro residente, acaba por ter muita curiosidade. Já ouvi comentários como eu adoro as suas t-shirts, eu não sei propriamente o que é que querem dizer, mas eu gosto muito das suas t-shirts. Pronto, e depois há alguns mais curiosos, que realmente em algumas nós temos a tradução e a explicação da tradução em termos da expressão, que querem perceber o que quer dizer e o porquê, e acabam até por comprar para usar a expressão portuguesa sabendo o significado, e é muito interessante.
Qual é que tem sido o best-seller até agora? Mal Feitio. Mal Feitio. Mal Feitio. Nós temos aqui já alguns dos artigos espalhados. Quer começar por apresentar quais? As t-shirts, os caps, as meias, o que é que é perfeito? Eles fazem algum género de coleção. Ok. Ou seja, se calhar podíamos apresentar isto por coleção. Uhum. A coleção nova, que é toda essa parte azul inicial. Temos aqui para os graúdos, né? Os graúdos. Os miúdos, peço desculpa, pelos miúdos. Este aqui, a nossa produtora já ficou encantada. Não, malta grata. Pronto, a edição limitada é aquela peça que vai desde o bebê de 3 meses até ao avô de 90 anos. E temos então a t-shirt, o Baby Grow, a t-shirt de criança, o hoodie de criança, o hoodie de adulto, t-shirt de adulto. É só nesta cor, certo? É só nessa cor. Ainda bem, porque eu sou do Porto. Sim, senhora. Pronto, essa coleção acresce ainda ali o boné. Ah, ok. Está aqui, não é? O saquinho, que também existem nos também três. Está aqui. Portanto, com o coisinha sexy e o especial de corrida. Os chinelos. E as meinhas de inverno. E que dão sempre jeito para nós andarmos muito em casa. Ah, isto é a coisinha sexy. Eu pensava que isto era edição limitada. Não, não. São os três t-shirts. Ok, para eles poderem... E está aí a outra t-shirt, será o especial de corrida, à frente. À frente? Ah, pronto. Olha que espetáculo. O especial de corrida é uma expressão muito usual. É verdade. Muito usual. Qual é que você se acha que é? O coisinha sexy ou o especial da corrida? O que é que você acha? Depois é o comentário nas redes são sociais. São expressões diferentes. Geralmente o especial de corrida é aquele... De vez em quando é assim um bocadinho fora da caixa, o especial de corrida. Este aqui você já tinha não, trazido? Também não, também é novidade. Novidade. Carapau certo? De corrida. Ah, a coleção das expressões. O carapau de corrida. Também cresceu. Portanto, temos o... Agora que a porca torce o rabo e armado em carapau de corrida. Porquê o desenho do peixe? Porque é um carapau. Ora bem, e numa bicicleta? Porque está a correr. Isto está para brincar com uma... Pois é. Eu dei-lhe uma sugestão, você não pensou naquela sugestão? Oh, meu Deus. Ela está... O pedalho de carilho era uma boa sugestão para apresentar. Está em lista. O problema é fazer uma coleção onde isso se enquadra. Pois, já percebi. E depois tem aqui os icónicos, não é? Não, o Malfeitio também cresceu, ou seja, não havia o Woody de criança, tão pequenino, okay. Portanto ele cresceu. E o bichinho do mato também não havia para criança, a versão adulta era o bicho do mato que só existia em t-shirt e acabou por crescer para os baby grows e para os Woodies de criança, porque eles são os nossos bichinhos do mato. Olha para isto, estás a ver? Uma delícia. E depois temos aqui também bichinho de mato em t-shirt. Este também você não tinha também em... Também não tinha. Em Woody. Woody, Woody, né? Woody's a sweat. Aqui t-shirt. Ora bem, faz um conjunto de giro. E depois, portanto, temos os tons de azul, não é? Temos o branco, temos o vermelho e temos o verde. E o preto, não é? Sim. Como foi dito na última... Ah, não acredito. Como foi dito da última... Oh, meu Deus. Na última vez que estive. Quê? Eu vou comprar esta para mim. Essa é a censurada. Poxa. A coleção do dicionário também cresceu numa versão censurada, sem comprometermos a nossa linguagem e podermos dizer uma interjeição às vezes quando elas apetece sair, mas não podemos. E então abrimos o casaco e mostramos a t-shirt. O das. Mas esta eu não conheço. Esta não expressão, conhece. Esta aqui, também seca não, adegas. Seca adegas. Seca adegas. Então, seca adegas é alguém que tem por hábito e que gosta muito de beber. Portanto, é aquele amigo no grupo de amigos que bebe sentido. Mais, mas que está sempre bem. É alguém resistente. Não... Exato, completamente resistente. E, portanto, essa é a tal coleção das amizades à portuguesa. Também cresceu, com mais dois dizeres. Nós crescemos tudo. Este Natal cresceram as coleções todas. E há ali um que não tem nada a ver contigo, Zezinho. Mostra lá. Esse último, não tem nada a ver contigo. Nem contigo, Sara. Pois não. Este aqui está a falar. Por acaso disso, não. Não é? Que a gente está bem com toda a gente. O antissocial, não é? No geral. Eu acho temos que é mais sempre um... alguém, temos sempre alguém, ou um amigo, ou um conhecido, que é assim um bocadinho. O antissocial faz parte, não é? Nós não somos todos iguais, não é? Mas não só, eu também vejo aquela expressão, ou aquele dizer, como às vezes a pessoa, quando chega assim a uma determinada idade, em que há imensas saídas programadas e a pessoa prefere ficar no sofá. Com o seu gatinho ou com o seu cãozinho e não apetece ir para eventos sociais. Exato. Pronto, é por ali. Ok, espetacular. Já apresentámos então os hoodies, as t-shirts, as meias para receber os presentes. Sim, Natal, as meias são muito quentinhas. Porque a ideia dos chinelos? Exato. Eu acho que o chinelo é aquela peça que nós precisamos ter em casa para nos sentirmos confortáveis.
E nada mais confortável do que um bom chinelo. E acho que um chinelo a dizer mau feitio ou edição limitada era assim top. E então tentámos desenvolver. Foi aqui um teste de produção que felizmente correu muito bem. É um tom diferente daquilo que costumam usar. Sim. E eles têm tido bastante saída. Foi um tom que permitia quer homem, quer mulher. Portanto, qualquer género se enquadra dentro do chinelo e conseguíamos adaptar as produções que tínhamos e as cores que tínhamos, até porque, por exemplo, a versão do malfeitio em boné, o boné seria preto, e, portanto, deu bem para adaptar aqui em termos de coleções. E também temos os saquinhos, né? Que os saquinhos também fazem imenso jeito com todos os dizeres também. Sim. Este azul é diferente daquele azul? É. O saquinho, até para fazer um bocadinho de pandan, de poder usar a t-shirt com um saco, e por exemplo, eu posso ser uma edição limitada e usar um saquinho a dizer que sou uma coisinha sexy, por exemplo. E portanto, tentamos assim fazer aqui algum ajuste em termos de paleta de cores. O que também fez nas meias, sim, não é? Sim, lá está, a meia vermelhinha, porque temos um malfeitio de criança que é em vermelho, e a meia preta, porque conseguimos também ir ao boné preto do malfeitio. Mais ou menos as coisas tentam-se enquadrar. O que, em relação ao saco, você é uma pessoa que pensa muito na sustentabilidade, que é uma tendência que cada vez mais as pessoas procuram diminuir a pegada ecológica e tudo mais. Temos vários convidados, assim, tem sido tendência este tipo de sacos. Você também gosta de se enquadrar nesse mercado? Claro, não só nos sacos, e dá sempre jeito quando vamos às compras para não termos que estar a usar os sacos de plástico. E para quem ainda tem os sacos de plástico, que os reutilizem, porque eles dão sempre jeito e não precisamos de os deitar para o lixo. Mas até as nossas peças, por exemplo, as nossas suetes, e principalmente nas novas coleções, elas são suetes com 80% de algodão orgânico e 20% de poliéster reciclado. E isto vai fazendo a diferença. Eu costumo dizer, às vezes dizem, uma gota no oceano não faz a diferença, e eu digo, se forem várias gotas, toda a gente faz a diferença. Qual tem sido o feedback que as pessoas já lhe têm compartilhado consigo desta nova coleção? O que é que eles dizem concretamente? As pessoas têm gostado imenso. Lá está, a edição especial é exatamente a minha cara, a edição limitada é mesmo a minha cara. Ai, não, eu quero especial de corrida. Eu tenho uma cliente que comprou as três e publicou automaticamente no Instagram a dizer, já chegaram. Portanto, é muito bom. Isto é fazer um boom nas redes sociais, não é? Sim. Porque este tipo de frases não é fácil a gente encontrar hoje. Eu sinto, sou sincera, eu penso que já referi isso da última vez que aqui estive, eu sinto muito mais o boom direto quando é instante. Ok. Porquê? Porque nós não vemos a cara nem a expressão da pessoa quando ela vê a imagem. Portanto, ela até pode ter tido um boom de alegria e de riso, mas eu não assisto. Aquilo que nos chega já não é direto. Não é aquela direto da expressão que a pessoa teve ao interagir com o produto. E no stand não, é direto. Ou seja, eu às vezes estou a olhar para a multidão que passa e as pessoas vão e vão fechadas, de cara fechada, e quando chegam à frente do stand e se deparam com um dos nossos produtos, largam uma gargalhada e riem-se. Pronto, e aqui é direto e é genuíno. É mais genuíno do que aquilo que nos chega das redes sociais. Claro que nos chega bastantes coisas das redes sociais e bastantes comentários, e as pessoas têm esse cuidado, mas já é mais contido, ou seja, já foi pensado aquilo que nos foi enviado. Só para também, se calhar algumas pessoas possam estar a pensar, eu pensei isso no primeiro programa, mas para relembrar, não é tudo personalizável de acordo com o meu quero, e tem um propósito isso, certo? Tem, até porque a nossa produção, apesar de ser uma produção artesanal e manual, obriga-nos a mínimos de produção para conseguirmos fazer nesta técnica. Portanto, as decisões têm que estar tomadas de antemão e têm que ser produzidas, até porque esta altura tão de Natal que nós fazemos eventos desde o início de dezembro até ao dia 23, o material tem que estar todo produzido. É impossível estarmos em produção e estarmos nos eventos. Portanto, o material tem que estar... Portanto, tem que ficar atentos, porque sempre que houver novidades, estarão nas redes sociais. Exatamente. E como é você, mastermind, e que carimba a aprovação de cada logo, cada frase, e cada t-shirt e cada artigo, portanto, não sabemos quando é que você vai ter ideias novas e lançar, e a gente tem que estar atento às redes sociais. É verdade, convém estar atento, seguir a marca. De qualquer forma, existe aqui sempre uma altura do ano em que são lançadas a maioria das novidades, que é ali em outubro, devido à história da marca. Nós fixámos esse ponto para lançar sempre as novas coleções. Mas há sempre lançamentos pontuais, dia dos namorados, dia do pai, dia da mãe, dia da criança. Nós tentamos sempre fazer ali um lançamento especial para essas datas. Ou então olho, porque me surgiu uma ideia e de repente aparece um produto novo. Espetacular. Sara, qual é que tu me irias oferecer destes todos que estão aqui?
Qual é que tu achas que era o indicado para mim? Carapau de corrida. É, pá, eu ia te dar a coisinha sexy. Oh, meu Deus. Fofinho. Se eu pudesse realizar, se nós, o Manhãs TV e a Sara, pudéssemos realizar-lhe um desejo de Natal, o que seria o seu desejo de Natal? Paz. Para a marca, Think Out. Ah, para a marca. Se fosse em termos de mundo, paz. Sem dúvida que acho que é o que o mundo mais precisa neste momento. Para a marca. Eu acho que a marca está a seguir o caminho que tem que seguir. Esperemos aqui até ao Natal arrancar muitos sorrisos. Eu acho que é isso que principalmente a marca quer. No dia 24, arrancar muitos sorrisos e as pessoas ficarem sentidas com as prendas que irão receber da nossa parte. Ok, certíssimo. E acho que vão conseguir, sinceramente. Só de olhar, uma pessoa já fica ainda curiosa. Vamos a tempo de fazer encomendas? As pessoas ainda vão a tempo? Se meterem já e ficar confirmada hoje, eu acredito que ainda chegue a tempo. Claro. Tem que ser o mais rápido possível, porque já estamos muito em cima do Natal, mas sim, ainda é possível. Eu acho que seria giro, se você está a assistir ao programa e é a primeira vez que está a assistir ao Think Out e encomendar algo, já pode ver pela nossa reação como é que os vossos familiares vão reagir ao receber um miminho destes. O que é que podem fazer? Podem colocar nas redes sociais, identificar tanto o Manhãs da TV como o Think Out, a dizer que assistiram, adquiriram. E como é que foi a reação? Acho que seria um desafio. Lançamos esse desafio para todos vocês que assistem no Manhãs de TV. Partilhem connosco nas redes sociais. Depois até nós podemos fazer um comentário acerca disso. Ficaria muito, muito giro. Fica aqui. Lançamos este desafio. Então é para isso. Agora, quando nós falamos desses artigos, isto chega a qualquer parte do país, certo? Sim. Para qualquer parte do mundo, já não digo que chega tempo no Natal, para qualquer parte do país ainda chega. Ok, certíssimo. Então, Sara, como é que vamos fazer? Olha, o que estava a pensar aqui na nossa produtora, a nossa fofinha Cíntia, que aquele do Baby Go ficava giro, não era? Que é uma edição limitada. É giro, não é? Sim. Exatamente, portanto, também é uma boa prenda para se oferecer neste Natal, não é? Assim, fofinha, que é uma edição limitada, não é? Pois é. Então, acho que é uma ótima escolha. Quero aproveitar, agradecer à Patrícia por ter estado connosco. Traz sempre artigos muito bonitos e tem muito mais para conhecer. Tem canecas e tem outros artigos que não conseguiu colocar aqui porque vai ser limitado e ela tem muita criatividade. Se quiserem saber mais, como é que podem saber? Como é que podem fazer? Aceder ao nosso site, thinkout.pt, ou através das nossas redes sociais, que é Thinkout Portugal. Se estiverem também em outros lugares a fazer mercados, após dezembro, vocês vão sempre anunciar nas redes sociais. Sim, nós anunciamos sempre nas redes sociais os eventos presenciais onde estamos, portanto podem também sempre nos visitar e daqui até ao Natal ainda vamos estar em presença de público. Ok, certíssimo. Patrícia, foi um prazer tê-la cá. Mais uma vez, muito gosto. E muito sucesso, muita felicidade e, acima de tudo, um bom Natal. Bom Santo. Igualmente. Muita coisa boa. Exatamente. Para comer. E nós também gostamos que você tenha estado connosco na nossa primeira parte, mas o programa não termina agora. Nós vamos ter uma segunda parte e nós queremos que você fique connosco. Portanto, ficando connosco, nós voltamos já. Até já. Já estamos de volta agora com a segunda parte do nosso programa. Espero que estejam a gostar. Exatamente. Fixe. E não deixamos de dar sempre bons temas e bons convidados. E é isso que nós vamos ter agora também, onde nós vamos estar à conversa com o Rodrigo Tomás. Exatamente. É verdade. Ele costuma estar atrás das câmaras e trazer também algumas das pessoas que nós já tivemos a oportunidade de partilhar os seus projetos aqui, mas hoje ele vem falar da sua própria agência. Exatamente. Chama-se 11. E é engraçado que o 11 está dentro do 11. Está 1, 2, 1... Z, 11 do 11. Então é uma agência interessante, vamos conhecê-la, o trabalho que ela faz, a paixão que ela tem e claro, o Rodrigo, ele é um dos representantes desta agência. Também temos o sócio, mas o sócio não quis ficar aparecer atrás. sempre alguém tem que ficar atrás das câmaras. Pronto, mas temos cá o Rodrigo. Muito bom dia, seja bem-vindo ao programa, Rodrigo. Bom dia, Rodrigo. Sim, nasceu a 11. Só um bocadinho, só mencionar que eu esqueci-me de referir, eles estão-me a pedir para relembrar. Não sei se mencionamos isto no primeiro programa, se você quiser vir ao nosso programa, em rodapé estarão a passar os nossos contactos para você falar connosco, porque às vezes as pessoas pensam, isto é malta que, pronto, só pessoas muito conhecidas é que podem ir ao Manhãs da TV, conhecidos e pessoas que vão começar. Exatamente. Se você tem um projeto importante para si,
fale connosco nos contactos e a nossa produção, independentemente do seu tamanho ou do seu tempo de atuação, teremos todo o gosto em recebê-lo cá. Okay? Pediram essa nota? Está feito. Uhum. Peço desculpa, Rodrigo. Então, agradeço acerca da oportunidade com vocês. Mais uma vez, né? Só que agora na frente das câmeras. Não é normal, é uma coisa que eu não tenho muito feito, mas eu achei importante estar aqui e falar um pouco do projeto da ONZE, que é uma agência que eu tenho muito orgulho. É um sonho de muitos anos que veio se tornar realidade aqui em Portugal. E é, assim, a menina dos meus olhos. Porque você tem uma história bastante interessante, que é você ter formação na área como ator, não é? Sim. Eu trabalho como artista desde meus 11 anos de idade. Comecei como bailarino, sou formado em balé clássico e jazz. Não condiz nada com o meu dia hoje. Naturalmente, eu fui para a TV, fui para teatro. Fiz teatro, fiz TV, fiz alguns filmes, fiz alguns trabalhos no Brasil. Mas eu sempre tive um gosto por trás, para ver o que estava acontecendo. E eu sempre senti necessidade, eu sempre vi que faltava alguma coisa da forma que as pessoas eram tratadas. Se não era um artista muito famoso, faltava sempre alguma coisinha. E eu, como artista, falava, nossa, mas precisava tanto disso agora, daquele cuidado agora. E aí eu comecei a ir para a produção. Comecei a ver a produção de uma outra forma e comecei fazendo produção artística no Brasil. Trabalhei um bom tempo com isso. Certíssimo. E o 11, por que este nome? Eu nasci no 11 do 11, não vou falar o ano. E a 11 antes se chamava Thomas Ken, que é o meu nome e o nome do meu sócio, mas é um nome complicado para falar, as pessoas ficavam confusas e era só uma produtora, era uma produtora artística. Só que no decorrer do tempo, a gente viu que dava para ampliar e os convites começaram a vir, as pessoas começaram a procurar e a gente decidiu abrir uma agência mesmo, que é a Creative. 11 Creative Agency e 11-11, porque é meu aniversário. Então ficou 11, como você mesmo disse, o 11 dentro, né? Mas aí virou 11, para não ficar 11-11, ficou 11 Creative Agency e a 11 Music, que é um selo musical que nós temos também agora. Ok, e qual é que é a missão da agência 11 e o que é que acha que vos diferencia das outras agências no mercado? Bom, no início eu tinha uma visão completamente diferente de mercado. Eu imaginava que tendo um grande artista ou grandes nomes era o meu caminho. E eu comecei a ver que não, que eu acho que a 11 nasceu para abrir portas para quem precisa, para quem não tem as portas abertas. Artistas de todas as nacionalidades, influencers de todas as nacionalidades, mas que não tem a porta aberta, precisa daquele momento ali. E Portugal tem muita cultura, tem muito artista bom, tem muita gente que só precisa de uma porta mesmo, de alguém para direcionar. E eu acho que essa é a minha missão, não só da 11, mas a minha missão na vida, é realizar sonhos, é ajudar a realizar sonhos. E eu sou muito feliz com isso. Vocês buscam esses talentos que muitas vezes nós vamos nas praças e encontramos, não é? Ou num vídeo com poucas visualizações no YouTube e encontramos um talento gigante. Só que as pessoas lá podem ter o talento para recriar música, peças de teatro, etc., mas não têm o talento para entrar no showbiz, né? Para colocar em palco. E é aí que vocês dão esse suporte. Sim, que nós entramos. Que tipo de talentos é que estamos a falar? Então, a 11 hoje trabalha com todo tipo de talento. Nós temos influencers, nós temos cantores, nós temos atores, nós temos apresentadores. Opa! Temos apresentadores trabalhando com a gente. Nós realmente abrimos com essa visão de não fechar para nenhum tipo de arte. É óbvio que uma ou outra a gente ainda, por exemplo, eu nunca havia trabalhado com influencer no Brasil e vim trabalhar em Portugal. E hoje é uma coisa que eu amo, aprendi a gostar. Sempre trabalhei com música e fui aprendendo. Então a nossa ideia é essa, é abrir portas. Se você tem um dom, se você quer mesmo, acredita no que você precisa, quer fazer aquilo, a gente está para isso. É para te ajudar a direcionar a carreira. Eu falo que eu não trabalho para a pessoa ou a pessoa trabalha para mim. Trabalhamos juntos. Uhum. É construir um sonho juntos. Não adianta, não é só entrar na agência que você vai se tornar famoso, não é assim. Mas é construir a sua carreira juntos, né? E também não só artistas que estão iniciando. Nós temos artistas que já têm uma carreira há muito tempo, mas precisa de uma visão nova. Nós precisamos estar sempre renovando a nossa visão, a forma de falar, a forma de fazer música, todos, né? Vocês trabalham com apresentadores, vocês sabem, se a gente não se renovar todo dia, não deve. Sim. Então também temos muitos artistas que entram para isso. Olha, eu preciso de um reflexo na minha carreira, preciso de uma visão diferente, e é o objetivo da 11.
é realizar sonhos, é estar ali junto com as pessoas, é criar estratégias para que possa chegar no caminho necessário ou no caminho desejado da pessoa. Isso toma muito trabalho. Tá suando. Tá suando. É trabalhoso. Eu acho que o mais trabalhoso é que a pessoa entenda que tudo tem seu tempo. Eu ouvi uma vez de uma grande diretora e atriz brasileira, que é a Bibi Ferreira, ela me disse o seguinte: existe talento e existe vocação. Talento, a maioria das pessoas tem. Quando você não tem, você aprimora. Agora, vocação é saber que você trabalhar com o talento que você tem ou que você aprimorou te demanda tempo, te demanda necessidades especiais. Por exemplo, você chega horas antes de gravar, você tem que estudar, você tem que estar bem com as pessoas, você tem que entender bem tudo o que está acontecendo. Você tem que se entender. Eu digo isso muito, os artistas têm que primeiro se entender para depois poder passar a sua arte, que é complicado. E aí eu acho que quando tem essa junção da vocação com o dom, né? Aí sim está no caminho certo. Mas é trabalhoso. É algo que é dia a dia. Eu digo que eu brinco sempre com, principalmente os que estão chegando, que vão fazer entrevista naquele: ah, eu quero participar, como é que é? Como que funciona, né? Tem pessoas que chegam emocionadas mesmo, querendo. Porque graças a Deus a gente tem feito um trabalho muito legal. E aí eu falo: olha, a primeira coisa que você tem que entender é que não é fácil. Não é fácil nem ser um artista novo, sim, ou independente, e tampouco quando você chegar no nível que você quer. É sempre difícil, é estudar todos os dias, é entender todos os dias que existem coisas novas. E isso, para mim, é o mais trabalhoso. É conseguir entender, colocar na cabeça dessas pessoas, desses artistas, que nada é no tempo deles. É no tempo de Deus, é no tempo de trabalho, uhum, e é muita dedicação. Acho que isso é importante, uhum, porque nós às vezes no Manhã de TV, não é, Sara? Recebemos tantas pessoas novas, uhum, a lançar-se no mercado, na música, no cinema, e às vezes ficam a pensar: ah, pronto, ainda não consegui ir tão longe, e depois ficamos a pensar o porquê. É por causa disto que você falou, uhum, dá trabalho. E não é trabalho durante uma semana ou um mês, não, é uma vida inteira a esforçar e explicar. Tem anos de carreiras e não chegou onde quer ainda. Tem artistas que tem um ano de carreira e chegou onde quer. Uhum. Eu acho que Mas tem um apoio gigante por trás. É. Tem, uhum. Aí a gente está falando de investimentos, de apoio e de tudo mais, né? Mas assim, eu sempre falo que não existe uma receita para o sucesso, uhum, mas existe alguns elementos que, se você misturar, você sabe que aquele bolo vai sair legal, sabe? Tipo, uhum, acabou a farinha aqui, a gente coloca outra coisa. É sempre assim. É muita dedicação. Isso, se tá em casa e tá querendo se tornar artista ou tá querendo destacar a sua carreira, é se dedicar. Eu tenho só 100 seguidores. Hoje em dia as redes sociais têm mudado muito a cabeça das pessoas. Eu só tenho 100 seguidores, tenho 1.000 seguidores. Você tem 1.000 pessoas que te assistem. Olha o poder que você tem na sua mão. E isso eu falo muito com todo mundo. Hoje em dia, eu pego o meu telefone e faço um programa, se eu quiser. Sabe, você tá ali, você tem um poder nas mãos. Então, mostra seu trabalho para as pessoas, porque alguém vai te achar, alguém vai encontrar, uhum, contigo. O caminho quando é para ser feito, acontece, é feito. Mas é muito dedicatório, tem que se dedicar muito e tem que amar. Acima de tudo, tem que fazer porque ama. Não adianta, não é uma profissão. Ser artista não é algo fácil, vocês sabem disso, e tem que ser feito porque ama. E não ou para ganhar dinheiro ou para ficar famoso. Se você não ama, é muito complicado. Chega um momento que você não consegue segurar, né? Tá aí a vocação. Se você não tem a vocação para segurar aquela rajada na mão, uhum, você não consegue. É complicado. Você sente que há uma grande diferença entre os artistas antigamente e os de agora? Desta nova geração? Eu agora vou entregar um pouco a idade, né? Mas sim, eu tô 42 anos, trabalho com isso há 20 e poucos anos. E eu lembro que no começo, para gravar uma música, a gente ficava dias no estúdio. E aquela euforia de estar em um estúdio, sei lá quantos músicos para fazer uma música, e aquela coisa tipo vívida ali, né? Aquela presença. Hoje não, hoje você produz música em uma hora, duas horas. Não tô tirando o valor de quem faz das duas formas, uhum, mas existe uma diferença muito grande. Tem um lado bom. Hoje em dia você pode mostrar o seu trabalho, você não depende de uma gravadora, você não depende de um empresário para mostrar o seu trabalho. Você criou sua música ali, isso foi legal, a gravadora vai investir e vambora. Antigamente não tinha tanto isso, antigamente, uhum, as pessoas passavam, vendiam tudo que tinha para gravar uma música. Mas existe uma diferença muito grande
até de conteúdo, de forma de ser feito, de acho que dos anos 2000 para cá, mudou muito. Sim. Muito. E sente que mudou mais para o lado positivo? Ou que ainda há muito que os novos artistas, e quando eu estou a falar em novos, não estou a falar em novos a idade, não é? Uhum. Porque a pessoa pode ter decidido ser artista numa fase mais crescida, digamos assim, da vida, mas sente que há uma grande diferença entre a forma como as pessoas viam o ser o artista, o se preparar, o estar, e o de agora? Sim. Antes existia muito aquele glamour, até por você não ter acesso tão rápido ao artista, você não tinha como saber o que ele estava fazendo no dia a dia. Não sei se você comprava uma revista que saía uma vez no mês e olha lá, o Fantástico no Brasil fazia uma reportagem. Hoje não, hoje você tem acesso ali, o artista 24 horas. Tem artistas que produzem conteúdo de minuto em minuto, né? Está ali fazendo stories o tempo inteiro. Então perdeu um pouco esse glamour, mas ao mesmo tempo mostra mais a realidade. Isso acho, nós estamos passando por momentos muito complicados em relação a doenças psicológicas, as pessoas quererem ver aquilo tão bem feito, querer ser igual. E eu acho que esse lado de mostrar um pouco a realidade também é bom para as pessoas verem que não, tudo é flores, né? Por trás de um estúdio tem milhões de pessoas trabalhando, tem milhões de coisas acontecendo. E essa mudança, para mim, foi difícil entender, porque eu sempre trabalhei muito com a visão do glamour, do artista intocável e do popstar. E hoje a linguagem mudou, mesmo de um popstar mudou, né? Você vê artistas portugueses, você vê o próprio David Carreira. É um artista enorme, tem uma carreira linda, mas é um cara super acessível. É um cara muito tranquilo de se lidar. Antigamente não, antigamente você chegar perto de um popstar era... Eu lembro que quando eu cheguei em Portugal, eu conhecia poucos artistas. Nós brasileiros não consumimos muito cultura portuguesa, infelizmente. Quando eu cheguei, eu já vi conhecendo algumas pessoas, conheci muito a Blaya e a Marisa Alice, que era do... alguma coisa, Amor Elétrico. Amor Elétrico, sim, sim. E eu era apaixonado com os dois. E eu tive a oportunidade de trabalhar com a Blaya no ano passado. E quando eu recebi a ligação dela para trabalhar com ela, nossa, eu tremia. Porque para mim ela era uma popstar, né? Uhum. Tipo, eu conheci ela naquela visão de popstar. Não que ela não seja, ela é muito boa. Mas para mim foi uma realização que eu falei, meu Deus, eu estou trabalhando com, para mim, um popstar, né? Tipo, para mim, a visão que eu tinha, que eu tenho da Blaya é muito grande. Então, trabalhar com ela foi uma realização incrível, assim. E a própria Marisa Alice também, quando eu conheci, eu falei, gente, eu consumi, eu vi em casa e hoje eu estou aqui do lado dessa pessoa. E aí, até eu mesmo, que já estou acostumado, eu falo, realmente, o glamour que a gente cria é para todo mundo, né? Você tem... Todo mundo tem seu ídolo, tem alguém que você queira conhecer, tem alguém que você fica nervoso próximo, né? E eu acho que é esse lado aí, esse lado do glamour mudou um pouco. E também falou uma coisa muito interessante há pouco, foi a pessoa tem que se conhecer, não é? Sim. Tem que estar bem para conseguir transmitir aquilo que é necessário. Há muitos artistas com essa dificuldade. Eu brinco que todo artista tinha que fazer terapia antes de tornar artista, porque é muito complicado. Lidar com o ego é algo muito difícil. Muita gente pergunta, Rodrigo, eu sou formado como ator, como você disse, você não está mais na frente das câmeras, você não tem feito mais trabalho. Eu sempre falo, gente, precisa entender que hoje eu trabalho com o ego de outras pessoas. Todos nós temos um ego. E a partir do momento que seu ego fica muito inflado, é complicado você agir, né? Então, hoje eu vejo que tem muita gente que tem alguns problemas muito graves de não aceitação, de não se aceitar, ou de um ego muito alto. E isso é muito complicado. Eu vejo muita gente hoje com esses problemas, com muito artista. Uhum. E eu acho que o artista tem que estudar, tem que se entender muito. Entender a verdade que ele quer passar. Entender que não é porque fulano é assim, ele tem que ser assim, sabe? E isso eu trabalho muito com os meus artistas e com os agenciados também. A gente trabalha muito esse lado de que eles entendam que cada um tem o seu momento, cada um tem o seu lugar. E trabalhar mesmo essa questão do ego, do psicológico, da terapia, de entender que nem tudo está tudo bem e está tudo bem.
Né? Uhum. Sente que, desculpa, poxa, sente que essa, tudo aquilo que você aprendeu, todo o seu background, não é? Como diz aqui o nosso querido Zé, todo o seu background ajudou também você a tornar-se também a fazer este, né, em relação a esta agência, portanto, ajudou também na formação desta agência, que você também consegue conhecer um pouquinho os lados todos do artista? Sim, eu acho que foi primordial. É... Eu lembro que quando eu decidi abrir a empresa, eu liguei para a Darlene, que é a empresária da Leste, que eu represento ela aqui em Portugal. Falei, Darlene, estou querendo abrir uma agência. Sim, expliquei. E aí ela falou, você já tinha feito isso há muitos anos. E só que naquele momento era o momento certo, né? E eu decidi abrir. E eu acho que só por isso, só por entender, só por ter sido artista, por ser artista, e por entender todos os lados, eu consigo compreender melhor as pessoas. Entender o que o artista quer dizer, o que o artista está a passar, é, porque não é fácil. Uhum. Então, eu acho que por isso os trabalhos têm sido, graças a Deus, muito destacados e a gente está cada dia abrindo as portas, podendo ter essa abertura de portas para novas pessoas trabalharem com a gente, por entender mesmo todos os lados. Vamos a uma parte prática. Se um artista hoje chegasse, se dissesse, então, olha, Rodrigo, eu quero começar a trabalhar com a ONCE, como é, que tipo de apoio é que vocês me fornecem? Imagem, apoio legal, jurídico, para entenderem os contratos que têm? Que tipo de apoio só é que só para vocês... lembrar que a gente não te vai ceder para os 11, está bem? Não sei se... aqui connosco. Eu estou até... Na realidade, depois disto era eu. Podes estou... fazer a pergunta, mas pronto. Ah, o contrato está ali pronto. Está pronto. Então, como funciona? O artista vem até nós, mostra para a gente seu projeto. E a primeira pergunta é, o que você quer dizer disso? O que você precisa disso? O que você quer no seu trabalho? A partir do momento que o artista me diz o que ele quer, a gente começa a montar. Nós temos toda a assessoria de imagem. A partir do momento que o artista com a gente tem a assessoria de imagem, assessoria de comunicação, okay, da forma que esse artista tem que se comunicar, assessoria jurídica, que é algo muito importante. Portugal ainda não existe leis específicas para o artista, então é uma coisa que você tem que ir estudando muito ali, entre aspas, para conseguir chegar nas resoluções necessárias. Temos assessoria de imagem, de comunicação, de jurídica. Temos também a parte musical, produção musical. Temos a parte... Nossa, é tanto trabalho. Temos a parte... São bem completos. Quando o artista vem, eu brinco que o artista tem que ser 100% completo. Ele tem que saber fazer de tudo. Hoje em dia, todo artista é influencer, todo influencer é artista. Então você tem que fazer aquele trabalho paralelo, todo junto, 360 com o artista. Então a ONCE está preparada para tudo isso. O artista tem assessoria de todos os lados, né? Ah, eu quero mudar a minha imagem. A gente tem a pessoa correta. Eu preciso formular uma nova imagem para isso. E a ONCE não trabalha só com artistas. Nós trabalhamos também com empresas, com marcas, com desenvolvimento. Eu, Rodrigo Tomás, trabalho mais focado na parte artística, que é o meu sonho, dá para ver. E o TK, que é meu sócio, trabalha mais com a parte business, né? Mas com marketing direto, com as empresas, porque existe uma ligação, uhum, muito grande, né? Mas é isso, o artista tem ali todo o tipo de assessoria necessária para começar a carreira ou para seguir, alavancar a carreira dele. Isso é muito assessoria bom. De imprensa, todo esse tipo de trabalho. Você com certeza tem e vão ter muita oportunidade de conhecer muitas pessoas, mas já teve alguém que lhe tocou pessoalmente na sua agência, alguma pessoa que tinha um talento ou que viu um potencial e que lhe marcou? Você, agora vai que é um crime de ciúme ali, né? Acho que todos que estão comigo hoje são pessoas que eu amo muito e tenho muito carinho por cada uma. Mas tem uma pessoa em específico que eu disse não de início, que foi a Pamela, que foi a DJ Pam, que já esteve aqui, uhum, com vocês. Ela me marcou muito, porque eu lembro que quando a Pamela foi fazer a entrevista comigo, a Pamela é muito grande, né? É muita energia, é muita coisa ao mesmo tempo. E eu fiquei assustado. Ela me assustou inicialmente. E aí, depois a gente foi fazer alguns trabalhos, eu convidei ela para alguns trabalhos, e eu fui conhecendo ela e fui vendo a pessoa maravilhosa que era ela. E começamos a trabalhar. E em um ano, a gente está um ano juntos já. Vai fazer um ano. E um ano juntos a gente conseguiu subir o patamar de trabalho dela de uma forma enorme. Inclusive, a Pamela lança agora... entre janeiro, a nova música, uma música dela, a primeira música dela. E a Pamela me emocionou. Ver o crescimento dela, por ser uma mulher, por ser um artista, por ser uma mulher fora do normal, né? Por ser uma mulher
plus size, uhum. uma artista plus size, e ter uma dedicação, um amor pela música, a Sarah teve a oportunidade de entrevistá-la, é algo, eu não sei explicar, ela emocionou muito. Mas todos os artistas têm o... Eu falo que para entrar na agência, não basta só querer. Não é só, eu vou entrar. A 11 está aberta, todo mundo, mas eu tenho que comprar o seu sonho, eu tenho que acreditar. Exato. Sabe, eu tenho que ver ali uma realidade, eu tenho que sonhar junto. Tem que conseguir vender aquilo que você está. Porque senão não funciona, se eu não acreditar no seu sonho, não funciona. Se você não acreditar, você não ajuda. Você precisa de acreditar no sonho da outra pessoa. Não é que eu não ajudo. Sim. Eu posso indicar coisas, mas se eu não acredito no seu sonho, não se torna nosso. E tudo que é nosso, você trabalha mais. Você tem mais dedicação, você tem mais vontade. Você se realiza. Eu falo que eu me realizo com todos os meus artistas. A cada conquista de qualquer um deles, seja mínima, eu falo, eles falam, ah, mas eu preciso comemorar 1000 visualizações. Eu falei, tem que estourar champanhe, tem que gritar, tem que fazer bagunça, porque é grande, é o seu número, é o que você conseguiu agora. Vamos ser emocionados, vamos se realizar. E é isso, se eu não sonhar com a pessoa, não acontece, não é, não tem a mesmo... É igual um relacionamento, chega um momento que se você e o seu parceiro não tá no mesmo caminho, não tem as mesmas ideais, não funciona. Uhum. É a mesma coisa, é um relacionamento, eu tenho que sonhar junto. E aí a gente vai buscando sonhos maiores e tentando acontecer, né? Acha que há espaço no mercado para realização de sonhos aqui em Portugal? Sim, eu sou apaixonado por Portugal. É, eu falo que Portugal me deu muita coisa que eu nunca esperava. Eu nunca esperava, eu tô aqui há 7 anos, eu nunca esperava hoje poder estar sentado com vocês falando da minha empresa, do meu sonho, da minha realização, e mais, maior ainda, poder ajudar tanta gente, sabe, sonhar com tanta gente. E Portugal tem muito espaço. Portugal é um país que está se abrindo muito para a cultura. Exato. Já tem uma cultura maravilhosa, né, mas está se abrindo às novas coisas, novos artistas, até vários artistas portugueses também. Eu tive a oportunidade de trabalhar com uma menina que chama Chloe, que é do Porto. É uma artista maravilhosa, tem uma voz que você vai ao céu ouvindo, assim, sabe? E tem muitos artistas bons aqui, tem muita gente boa, criando muito material bom. Isso é para mim, eu tô no céu. Qual é o desafio mais comum de todas as pessoas que vêm ter consigo para gerir a carreira? Na parte do Thomas é mais gerir a carreira profissional e talentos de pessoas, enquanto que o Ken é mais a parte de marketing, e empresas e marcas, né? Na sua parte de gerir pessoas, artistas, músicos, atores, qual é que é assim, o desafio comum, mais frequente, ou seja, que lhe trazem em si? Ou seja, aquela pedra no sapato que para eles quase todos têm. Sim. É se tornar conhecido, é abrir mesmo o mercado, é serem vistos. Eu acho que a maior verdade é essa. É serem vistos. Tem, como vocês abrem portas para muitas pessoas, vocês veem que tem talentos aqui que nunca foram vistos. É serem vistos. Acho que há 99% que me procura é: eu quero ser visto, eu preciso ser visto, eu preciso que meu trabalho seja visto, eu preciso que a minha arte seja vista. Eu acho que o maior problema hoje dos artistas que me procuram é uma forma de ser visto ali. Não quero expor os seus serviços, até porque você vive dos seus serviços, mas se pudesse dar aqui porque estamos no Natal, se pudesse dar um serviço gratuito, uma dica gratuita do que não fazer, se quer ser conhecido e ser visto, o que não fazer? Pelo menos um, deve haver mais. Não mas fazer? O que não fazer, sim. Meu Deus, eu brinco sempre que tem que fazer quase tudo, né, para se ver. Mas é não desistir. Eu acho que é não desistir, sabe? É, você fez e não deu certo, tenta de novo. Ah, vou desistir, dorme. Dorme, quando você acordar, você vai ver que não desistir, vai fazer de novo. Porque é realidade, é a sua realidade. Não adianta você querer mudar. Eu larguei as artes durante muitos anos e voltei, porque é a minha vida. Acho que o conselho é esse, é não desistir. Não desista. Tá cansado, descansa, mas não é o fim ainda, entende? Eu até pensei que você fosse dizer alguma coisa em relação à imagem ou a imagem, a forma sim. como falo, mas já percebi, não desistir é mais forte, certo? É, a imagem, o que eu digo é, eu sempre, a gente tem que respeitar as pessoas. Claro. Limite existe para ser respeitado. É, não é porque a minha verdade tem que ser a sua verdade. Então, sempre tem uma presença, a sua imagem tem que sempre respeitar o que você vai fazer. É, você pode falar do que você quiser, da forma que você quiser. Mas você tem que entender que tem pessoas que não acreditam, não vão respeitar o que você vai dizer. Então você tem que ter a empatia e o respeito de passar uma boa imagem para aquilo.
Então é saber se vestir, saber entender o que o cliente, o que o produto está a dizer, né? É mesmo isso, é cuidar da sua imagem de acordo com o que você está dizendo. Ah. É meio, confuso, sim. Mas é isso, é não ultrapassar os seus limites, né? Uhum. A respeito. Sente que é mais fácil, ou seria mais fácil no Brasil do que aqui em Portugal, conseguir promover os artistas? A diferença de Portugal e Brasil em questão de promoção de artistas é o Brasil é muito maior. 200 milhões. E o Brasil produz muito conteúdo. Portugal ainda está começando a produzir, a entender o poder das redes sociais, que hoje em dia está levantando tudo. Acho que seria mais fácil por um lado, mas é desafiador, né? Então, eu gosto muito dessa mistura de cultura, entender a cultura de vocês, respeitar, mas também trazer um pouco da minha, né? Da minha, do meu sócio que é chinês. É uma mistura, é um caldeirão. Mas assim, o Brasil é mais fácil porque você tem uma amplitude maior. Tudo que você fala é muito mais visto. Aqui você tem um pouco menor de contatos, de pessoas que vão te ver. Mas nem por isso é impossível. Só um pouquinho diferente. Uhum. Os seus horários de trabalho são um pouquinho diferentes de um trabalho das 9 às 6. É complicado. Nós temos uma sede, a agência tem uma sede em Telheiras, onde o artista, além do nosso trabalho, o artista tem lá, tem um espaço para ele poder criar, poder ele fazer o que ele quiser. Temos estúdio fotográfico, temos estúdio de podcast. Graças a Deus a gente tem trabalhado bastante para realizar tudo isso. Eu falo que é a segunda casa de todo mundo, é para ir lá e ficar fazendo o que quer. Mas os horários são loucos. Tem dias que eu tenho trabalhos o dia inteiro, tem dias que é a noite toda. Então eu, Rodrigo, não tenho muito uma agenda muito certa, assim, de acordo com os trabalhos que vai aparecendo, com os artistas, eu faço questão de inicialmente acompanhar todos. Você já me viu aqui algumas vezes. Uhum. Eu sempre estou ali perto, acompanhando, até eu ver que o artista me sente mais confiante em fazer algo só com a produção dele ou só com ele. Mas os horários são loucos. Mas, né, de 9 às 6 seria um sonho, mas não é. Não é. Para 2024, pós o Natal e passagem de ano, que planos é que vocês têm para ontem, em 2024? 2024 tem muita coisa vindo. A gente agora tem 6 meses, nós temos um selo musical, que é a 11 Music, aberto aí também para convites. Temos recebido muitos cantores, que agora a gente... Uma das dificuldades que eu tinha era essa, era de poder expor esses cantores que eu tinha, depender de gravadora, depender de outras coisas, e hoje a gente tem nosso selo, facilitou muito. E 2024 tem muito trabalho vindo, muita gente nova. Todos os meus artistas estão com trabalhos muito bons para 2024, mas eu acho que o mais forte vai ser mesmo, é os sonhos sendo realizados ali. A gente plantou muita coisa agora no tá na hora de colher. Tá na hora de colher algumas coisinhas. Tá claro que a gente vai continuar plantando, né? Uhum. Mas tá na hora de colher algumas coisas. Certíssimo. Boa. Se quiserem entrar em contato consigo, né, com a Onze, saber mais, como é que o podem fazer? Tem o Instagram, que é o onze.agents, ou onze.music, O-N-1-1-Z-E. E tem o telefone 934-894-586, que é o telefone da agência. Certíssimo. E podem entrar em contato, que vocês já sabem que eles estão de portas abertas para vos ouvir, mas cá vocês também saberem vender o vosso peixe, neste caso, como a gente costuma dizer. Rodrigo, foi um prazer conhecê-lo. Ainda bem que veio para a frente das câmaras. Exatamente. É? Acho que foi um bom presente de Natal para nós aqui no Manhãs da TV. E sempre que quiser, as portas, já sabes, estão abertas. Para si e para os seus artistas. Agradeço imenso a atenção e o carinho comigo e com todos os meus artistas. E é isso. Se eu posso deixar alguma coisa, não desisto. Vamos embora, vamos fazer o que vai acontecer. É isso mesmo. Até uma próxima. Muito obrigado. Obrigado. O que é que tu achaste do programa de hoje? Olha, eu gostei. Eu gostei de conhecer, não é? Às vezes o trabalho por trás do artista também é muito importante. Nós conhecermos também a pessoa que está por trás do artista, não é? Que ajuda e que faz também o artista tornar-se naquilo que ele é. É muito interessante nós conhecermos. E porquê? Porque o projeto é importante para si. Portanto, se o projeto é importante para si, ele é importante para nós. E nós gostamos de trazer para toda a nossa audiência que está sempre connosco, de segunda a sexta-feira, que nós adoramos estar consigo. Exatamente. Também tivemos a primeira parte com novidades. Se você já esteve no Manhãs TV, mas tem novidades, fale connosco. Nós gostamos de saber de tudo de bom que está para vir. Exatamente. E, claro, você já sabe que esta entrevista estará por completo no YouTube daqui a umas semaninhas para você rever e partilhar. Exatamente. Temos uma grelha fantástica na Curiagos TV, não é? Temos séries, temos programas de política, programas pós-miúdos e muita coisa boa para você conhecer. Então, cuspo um bocadinho acerca
da Curiacos TV. Nos despedimos por aqui. Tchau, até o próximo programa. 10 horas. Até lá. Até lá. Tchau, tchau. Tchau.